wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. Rapaziada, acabei de chegar em Campinas, Paulínia, na verdade. Olha como é que tá o meu NH, velho. Não sobrou nada, rapaziada. Eles desmancharam tudo, meus amigos. Nossa senhora. É, pra quem nunca viu como é que é um catalisador de um NH, ó, ele é em pé. O FH ele é aqui, né? O NH ele é por dentro, por trás da escada. Olha que coisa linda. Rapaz, não sobrou nada, hein? Então, começando mais um vídeo aqui no Carbono Garcia. Vamos pra reforma do NH. Ó, tem até um 103 aqui, ó. Coisa linda também. Tá aí o bichão todo desmanchado, rapaziada. Nossa senhora. Os meninos já até me falaram que tá com um vazamentinho aqui por baixo. Depois, né, vai olhar. É. Por aqui não dá pra ver muito, não. Mas ele tá com um vazamentinho ali. Mas isso, depois, né, fala com o Eduardinho lá, nosso mecânico. Qualquer coisa já dá um check-up geral aí, deixa ele zero, rapaziada. Olha como é que tá. Depois vamos desmontar os paralamas. Aqui, é, pra quem não sabe, tô na Scanvol, né, aqui de Paulínia. E nosso caminhão tá aqui pra fazer a reforma toda, faz mais ou menos um mês. E hoje vai ser o dia do início da pintura, tá? Eu não vou filmar tudo pra vocês a pintura, porque vai ser uma surpresa de ver o caminhão montado. E o Diego da Scanvol também tá gravando os vídeos dele, né, lá pro canal deles. Então tá aqui, ó, o bichão, o chassi tá aqui. Depois vai ser também pintado o chassi do cinza original. E a nossa peça da cabine tá lá na frente, rapaziada. Tá lá na frente, ó. Os meninos estão acabando de envelopar ela. A chuva deu uma trégua agora após o almoço, tava chovendo muito de manhã, mas muito mesmo, rapaziada, muita chuva. Então agora que nós conseguimos um tempinho para poder finalmente, né, começar a pistolar o caminhão. A cor, vocês vão ver daqui a pouco, que eu vou mostrar para vocês. E depois eu vou explicar o porquê dessa cor, né, e o porquê que eu queria, faz tempo, desde moleque, eu queria ter um caminhão, um NH dessa cor. Então vocês vão ver como é que vai ficar legal. Aqui tá o quebra-sol, ó. Quebra-solzão. Já foi passado o primer, ó. Já tá na parte do fundo. Aqui os meninos estão acabando de envelopar a cabine, ó. A cabine foi retirada aí. Olha que legal que ficou, rapaziada. Ó. Ele tinha algumas marquinhas por cima. Ele tinha um amassado bem grande aqui, pra quem lembra. Aqui tinha acertado uma pedra nele. Já não tá mais, ó. Os meninos estão envelopando por dentro. Inteiro desmanchado. Eu só pedi para não tirar o painel, rapaziada, para não dar tanto trabalho assim, né? O painel às vezes você tira e monta de novo, ele nunca mais ele fica a mesma coisa. Então eu pedi para refazer inteiro o caminhão, mas não tirar o painel. Então fica envelopando tudo certinho, ó. Vai ficar zero, hein, pai? Ficar novinho o caminhão. Vai ficar louco demais. Aqui tá o resto das peças, rapaziada, ó. Tem peça dele para todo lado, ó. Os acabamentos, as portas dele, ó, foi retirada, desmontada inteira. Olha, um serviço de... Aqui no caso é uma personalização, né, rapaziada? Uma customização que nós estamos fazendo. Aqui é o resto das peças, ó, estão finalizando aqui o preparo. Ó, olha aí. Ó, que show, rapaziada. Para-choque, lembra que o para-choque tinha umas marcas? Ó, deixou zero o para-choque, ó. O para-choquão do bicho. Ficou top, rapaziada. Topzera demais, ó. Olha aí. Que lindo, hein, mano. E tipo, as peças vão ser as mesmas, nós só recuperamos. O capô que tava bem feio, ó, como é que ficou, ó. Ó que legal. Lembra, rapaziada, que ele tinha uns trincos aqui? Tinha uns trincados aqui, aqui embaixo. Agora o pessoal refez, ó. Ficou novo de novo. Eles acabaram de dar mais uma mão, estão lixando. Ele tá até com um pouco de pó saindo. Vão lixar pra daí fazer o início da pintura. Tá, Diego? Diegão! Irmão! Vai ficar bom ou não? Você destruiu o caminhão, não ficou nada. Não sobrou nada, não sobra nem o emblema da grade e não fica no lugar. Irmão, você teve um trabalhão, hein, Diego? Pra caramba. Muito, mas muito. Foi rápido, hein, mano? Que a gente ainda segurou um pouquinho, né? Que a gente ficou no tempo de escolher a cor e tal, tava exatamente esperando. E eu já devia ter vindo antes, mas como eu viajei lá pro Juazeiro e depois eu fiz a minha mudança, esse caminhão já podia estar quase pronto. Já era pra estar montando. Tá montado, é. Então, mas tudo no tempo certo. Lógico, tudo sem pressa também, vamos fazer com calma. Ficar zero, hein? Vai ficar zero.
vai ter pra ninguém, viu? Agora vai ficar top, rapaziada. Olha aí, ó. Quem viu prata viu, quem não viu... Não vai ver mais. Só vai ficar as fotos da saudade agora. Só agora a saudade. Aí, rapaziada. Quem já viu antes nunca mais vai ver. Aí, ó. A gradezona, tampa do Interclima. Que peça que é essa aqui? Ah, a tampa do maleiro? Não, não, essa aqui não. Ah, não, essa aqui não é. Acho que nem dele é. Será que é? Eu não lembro da onde que é essa aí. Pode ser. Ah, é aquela que vai por dentro, eu acho. Pode ser do painel. Atrás do motor ali. É. Tampa dos maleiros. Tampa dos maleiros. Retrovisor, os estribos. A chineleira, rapaziada. É. Ó, tá lixando. Essa aqui é do quebra-sol, né? Aquela marca, linguetinha ali do quebra-sol. Todas elas sendo preparadas pra ficar da cor. Que nós não falou ainda. Fica assistindo o vídeo até o final. Vai ter que assistir o vídeo, rapaziada. Vai ter que assistir o vídeo. A gente separou várias cores aqui, ó. Vou até mostrar pra vocês, ó. Ó, a cor escolhida é uma dessas aqui, hein? Aqui temos um meio que dourado, meio que musgo. Tem um vermelho, que é diferentinho daquele meu do 112. Tem um laranjadão. Tem um dourado. Tem o verde. Todo mundo comentou pra pintar esse verde. É que aqui ela não tá mexida, rapaziada. Ó. Ó que legal. E tem o rosa também. Nossa, aqui, rosa? Rosa. Essa cor aqui é igual aquele lá do da Sheila, né? Igual, essa é a cor do... Ah, esse é o rosa pérola? É. Ó que legal, rapaziada. Bem diferente também. Então, vocês vão ver aí qual que vai ser. Tem mais algumas também que nós estávamos escolhendo. Cadê aquela placona? Tá lá. Já levou pra lá? Quer que eu pego lá? Não, relaxa. Depois eu mostro lá pro pessoal. Separar, rapaziada, olha que coisa linda, mano. Tem muita peça aqui, velho. Eu lembro quando eu fiz o 112 e o 43. Todo desmontado, rapaziada. É um serviço da hora, mano. Aí, quando virar o ano, eu quero ver de nós personalizar o FH daí. Aí vai ser mais um projetão. E se Deus quiser, o ano que vem vai ter mais conjuntos, mais, né, várias novidades. E se Deus quiser, todos nós vamos fazer um de cada cor. Vocês já sabem, rapaziada, a minha vontade é ter um caminhão de cada cor. Só vou repetir depois que já tiver bem dizer todas as cores, tá ligado? Vai ficar bem bonito, mano. Quando os caras verem de longe, vai falar, não, esse é o caminhão do fulano por causa disso e disso e disso. Entendeu? Eu quero fazer algo bem diferente. E o NH da cor que eu tô escolhendo, pelo menos em NH, eu nunca vi. Eu nunca vi. Mas, aguardo. Fica no vídeo aí, que a gente vai gravar bastante hoje. Vamos ver se eu faço um ou dois vídeos. Porque tem bastante conteúdo pra nós fazer. E eu sei que conteúdo de reforma vocês gostam muito. Toda vez que eu posto alguma coisa de reforma aí, o pessoal acompanha em peso. Olha aí. O gabinho do bichão. Aqui tá contra a luz, rapaziada. Aí, ó. Gabinho do bichão. Olha aí. Topzera, rapaziada. Top, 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 top. Vai envelopar toda a parte traseira também. Aí. Nossa, vai ficar show, hein? Aqui aquela plaquinha que eu falei pra vocês. Tem dois tons de branco diferente. Um azul. Tem um meio que dourado. O rosa aqui é meio que o quê? Meio que um... meio que marronzinho. Marrom, meio... marrom com... sei lá, meio... pérola. Champanhe, né? É, tipo isso. Tipo um... olha aí, pronto. É tipo um champanhe, rapaziada. É aí, ó. Um champanhe. Pera. Vermelho, verde. E tem mais outras que nós escolhemos. Tem. Qual que é o diferencial delas? Todas são pérolas. Todas são perolizadas. Só não ser essa aqui. Essa aqui não... essa aí não, né? Mas essa as outras... é muita lisa, né? O que que é uma tinta pérola, rapaziada? Quando a luz reflete... ela brilha, eu não sei se a câmera pega, mas tipo, ela tem um brilho. Deixa eu acender aqui, ó. É. Ó. Olha lá, tá vendo que ela tem uns pinguinhos? Nossa. Então ela, olha lá, nossa, o azul dá pra ver bastante, ó. Tá vendo que ela brilha várias cores? Então isso quer dizer uma cor pérola. Ó. Ó o vermelho. É. O azul é o que dá pra ver melhor. O azul, porque ele é mais escuro, né? Isso. Show, rapaziada. Então tamo aí, né? Vocês vão saber isso aí depois. Vamos deixar vocês na estiga. Mas vocês têm noção aí como é que tá o brabo. Todo desmanchado, coitado. Olha, tem peça pra todo lado. Rapaz do céu. Depois é começar a montar o quebra-cabeça, né, Júlio? É peça, viu? É peça. Por ver aí, cara, tem mais de 50 peças aí fácil. Fácil, né?
Tipo, tem que saber, essa pecinha é daquele canto, essa aqui é dali. É igual a peça de motor, velho. Quando os caras desmontando o motor. É muito mais. Eu acho que o motor é pior ainda. É pior ainda. Porque aqui é parafuso, várias medidas. E aqui é tudo pecinha grande, tudo que a gente ainda consegue montar. Distinguir, né? Saber o que tá faltando. Lá não, lá serrou um parafuso. Lá. Nossa. O dia que o Eduardo montou meu motor, rapaziada, você é louco. E a portona do bicho aí, ó. E rapaziada, daqui uns dias eu vou ter que refazer as portas do 112, vocês acreditam? Elas estão apodrecendo no canto assim, ó. Na verdade, quando eu fiz a chapeação daquela vez, não ficou 100%. Vocês até lembram, né? E tá trincando de novo, velho. Tem que trocar as portas, vocês vão ver. Mas daí, quando eu for trocar as portas, eu quero fazer um outro negócio que eu tô em mente, que vocês vão gostar também. Vocês estão ligados, né? Que Bruno Garcia nunca erra no golpe. Nunca erra no tiro. Mas tá aí, ó. Daqui a pouco vamos dar ele na tinta. Aí vocês vão ver como é que vai ficar. Rapaziada, já foi dado a mão de fundo, que vai o branco no fundo dessa tinta que eu escolhi, né? Então o caminhão não vai ser branco, é óbvio. Eu já tenho um caminhão branco, como vocês sabem, eu quero evitar repetir cor de caminhão. Então, por isso que vai ser um diferente do outro. Agora tá aqui, ó. Acabou de dar a mão do branco nas portas. Olha aí, coisa linda. E nas tampas laterais, ó. Aí aqui vai ser pintado as laterais e a frente. O teto e a parte traseira vai ser pintada amanhã daí no caso, né? Porque a cabine é muito grande, rapaziada. Então eles dividem em duas etapas, tá ligado? Mas vai ficar a coisa mais linda desse mundo. A tinta já estamos preparando ali. E por que que eu escolhi essa tinta, rapaziada? Já faz tempo que eu queria pintar um caminhão dessa cor. O 112 era pra ser essa cor na época, né? Mas em cima da hora eu decidi fazer no vermelho. Então a cor escolhida pra ser pintada no NH, rapaziada, vocês viram na latinha ali agora. Mas é uma cor que eu tenho certeza que eu, pelo menos eu, né? Não tenho certeza, mas eu nunca vi um NH dessa cor que a gente vai pintar, rapaziada. Daqui a pouco eu mostro pra vocês, explico mais algumas coisinhas. Os meninos já estão abrindo a lata. Já vou mostrar ali pra vocês qual que foi a cor escolhida. Eu já tenho um caminhão azul, um caminhão vermelho e um caminhão branco. Então falta mais algumas coisas pra gente poder completar. Daqui uns dias vem um caminhão verde, um preto, foi muito votado para pintar o NH de preto, mas eu já vi um NH preto. Se eu não me engano, tem uma firma lá de Santa Catarina que tem, acho que é Brasil Novo, tem um NH preto muito bonito. Me marcaram muito em um NH azul também na internet, muito. Tem um outro vermelho também que é bem bonito. Os meninos lá do sul também tem um branco. Então eu resolvi pintar de laranjado, rapaziada. O nosso caminhão vai ser laranjado. E não vai ser igual do Carlinhos, tá, rapaziada? Não vai, ai, como pintou igual do Carlinhos, não. Ele vai ser uma pigmentação e eu acho, se eu não me engano, uma corzinha um pouquinho diferente, tá? E já era minha vontade ter um NH alaranjado, porque eu nunca vi, rapaziada. Eu acho muito bonito os caminhões americanos, né? Quem já me conhece sabe que meu sonho é para os Estados Unidos. E lá tem bastante caminhão alaranjado. A gente viu várias fotos e vídeos de caminhões bicudos alaranjados, tenho certeza que vai ficar show de bola. Já viu a latinha do laranja, negrão? Tá ali, negrão. Tá ali? Vamos abrir que eu quero mostrar aqui que o pessoal tá louco pra ver. O rapaz já tá separando todas as ferramentas necessárias pra fazer a aplicação. E tá ali, rapaziada, a latinha da nossa cor escolhida. Ia ser louca. E ela vai ter aquele aspecto perolizado. De perolizado, né? Aí, por exemplo, se ela tá no sol, ela fica brilhante. Se ela tá no escuro, ela fica um pouco mais escura, entendeu? Então ela vai trabalhar junto com o sol, vai ficar bem bacana. Rapaziada, vai ser esse laranjado aqui, ó. A câmera não pega muito bem a cor que ele é pessoalmente. Aqui ela fica mais escura na filmagem. Mas o dia que alguém ver pessoalmente vai entender. Nossa, aqui na câmera ela fica bem escura, rapaziada. Bem escura mesmo. Não é tão escuro igual vocês estão vendo aí. Pelo menos aqui, quando eu tô vendo no visor da câmera, tá bem escuro. Mas olha aí, rapaziada. Dá pra ver que ela tem uns brilhos no meio da tinta. Que coisa mais linda, rapaziada. Então, a cor escolhida foi essa. Vamos começar a fazer a pintura, daí eu mostro pra vocês. Esse caminhão montado vai ficar lindo. Meu, o Carlinhos também é um grande amigo meu, rapaziada, da Rota 262. Ele fez aqui na Scanvol também. Então não vamos criar intriga entre caminhão light, caminhão laranjado, blá, blá, blá. Nada a ver, mano. O meu vai ser um pouquinho diferente na tonalidade para não ficar 100% uma cópia, né? Pra ninguém falar que a gente copiou. E na verdade o FH, que é tá com o pai,
Esse eu ia ter pintado de laranja na época. Eu ia fazer ele. Mas daí deu certo de eu comprar esse. Aí a reforma a gente usou nesse, né? Mas aquele branco também vai vir uma cor nova. Enfim, rapaziada, um dia eu vou ter caminho de todas as cores. Então, esse negócio de copiar, isso daí nada a ver. Todo mundo é amigo. Não vamos ficar criando intriga, não. O sol nasce pra todo mundo. E eu também não tenho briga com ninguém. Enfim, eu já tô comentando aqui porque eu sei que depois... Os caras gostam de criar uma tretinha outra, né? Mas é isso aí. Todo mundo é amigo, todo mundo é parceiro. Um ajuda o outro, dá dica. E é isso aí, mano. Eu quero ver todos os meus amigos bem também. Com a bênção divina, com Deus na frente sempre. E é isso aí. Todo mundo junto, misturado. Juntos nós somos mais fortes. E é nóis. Acabamos de fazer a última limpeza. E a cor, meus amigos, vai ser essa daqui. Daqui a pouco vamos começar a fazer as pistolagens. Aí vocês vão acompanhar. Ah, moleque. Agora vai, hein, filho. Chama. Aí, rapaziada, começamos a pintura. Agora vai, hein? Agora vai. Vai ficar top o caminhãozão, aí. Aí, rapaziada, fazendo story aqui pra postar lá no Instagram. Aí, rapaziada, parcialmente mais algumas peças montadas. Essa é a primeira mão da tinta. Vai ser aplicado de 3 a 4 mãos de tinta. Então, a cor que vocês estão vendo aqui não é nada da cor que vai ficar. Pode ver que, tipo, tem bastante parte que tá branca ainda, tá vendo? Aqui, ó, a diferença. Então, foi dado só uma poeirinha de leve. Olha aí, rapaziada. Por enquanto não tem nada pronto. Essa é só a primeira mão, ó. Então eu vou fazer o seguinte. Eu tô vendo aqui se eu consigo carregar os dois caminhões hoje. Vou ter que deixar a pintura aqui. Vou lá pra carregar. E daí depois a gente vai conferir só quando ele já estiver parcialmente pronto, rapaziada. Não vou conseguir fazer aquela novela igual eu sempre faço. Igual fui com os outros caminhões. Mas, ó. Já ficou bacana. Aqui ficou mais escurinho. Ele vai ser tipo essa cor aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo que aqui ele tá mais claro aqui, mais escuro? Então vai ser dado mais as mãos pra acertar. Mas vai ficar massa, hein? Rapaz, vai ficar massa, hein, Diego? Vai, irmão. Isso aí... Era a cor que você queria? Era. Se ficar mais ou menos nessa pegada aqui, fica top. Vai. Porque aqui ele vai dar mais mão, né? Vai. Porque aqui ele já carrega bem, porque aqui dentro, como não pega muito sol nem nada... Entendi. Mas na parte de fora vai pelo menos 4. Ah. Vai ficar louco, hein? Você vê que ela fica mais rajada? Sim, eu vi, é, eu mostrei aqui, dá pra ver que tipo ela fica com as marcas mais brancas, ó. É porque a tinta, como ela é perolizada, ela muito rala. Aí a gente não consegue cobrir com duas irmãos. Tem que dar 4 pelo menos. Entendi. Ela é bem fininha, né? Bem fininha, exatamente. Nossa senhora. Vai ficar louco, hein? Aí, rapaziada, ó. NHzão já tá mudando. Aqui nós estamos contra a luz, então fica mais escuro. Mas já vai ficar louco, hein? No sol, né? Meu Deus do céu. Eu acho que eu vou até embora. Não vou nem ficar aqui pra ver. Deixa as coisas já prontas. É, vocês vão perder a graça, rapaziada. Nossa, eu já tava louco pra ver pintando. Deus do céu. Mas vai ser massa, hein? Olha que louco. Aí, rapaziada, os meninos me falaram agora, a tinta, ela não é PU, ela é poliéster. Então ela vai verniz por cima, entendeu? A tinta do 112 não tem verniz, então você poliu, ele acende o brilho. Essa aqui vai o verniz. Esse vai ser o diferencial da brincadeira, mas olha aí. Que top, hein, rapaziada? Vai ficar show de bola demais o caminhão, velho. Laranjado, velho. Eu nunca vi um NH laranjado, rapaziada. Se tiver, me desculpa, mas eu nunca vi, mano. Olha. Que louco. Porque deu as demão tudo certinha. Nossa, vai ficar louco demais, velho. Comenta no vídeo aí o que vocês acharam. E claro, eu não vou mostrar o resultado final agora, porque vocês estão ficando só com a palhinha. Nossa, mas que bonito. Você tá doido. Rapaziada, tive que sair dali meio às pressas. Nossa carga cantou lá.
Vamos tentar carregar hoje, pra já agilizar. Aí então eu vou deixar pra mostrar o caminhão na próxima vez que eu voltar aí, fechou? Desculpa aí, rapaziada, mas estamos na correria aí, né? Se botar pra carregar aí, já agilizar o nosso lado também. É, filho, agora tem a Garcia, tá botando pra gerar, meus amigos. Botar pra correr, chama, vambora. Daqui até a fábrica vai dar mais uma horinha, vocês vão acompanhar os próximos vídeos aí, fechou? Tamo junto até o próximo vídeo, espero que você goste dessa novidade do NH. E tamo junto, fechou? Vamos que vamos, até o próximo vídeo, é nóis, valeu, hein? Fui! Here to